Jesus exclamou em alta voz: Eu vim ao mundo como luz, para que todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Não existe no mundo ninguém que fale igual a Jesus, ninguém que tenha a autoridade que ele tem. O universo inteiro testemunha o amor que ele demonstrou por nós. Jesus veio ao mundo e doou a sua vida por cada um de nós, por você, para livrá-lo do mal, pois Deus não o criou para viver nas trevas, na escuridão, no medo e na tristeza. Não, ele o fez parecido a ele na alegria, no amor, no perdão, na generosidade e na gratidão.